Olá pessoal, vou mostrar para vocês aqui a maior fogueira que eu já vi na vida. Vamos lá, vou mostrar para vocês, vem comigo. Aqui nós estamos, tô parado aqui junto ao Sapiens Park, é o Parque da Ciência. Tem empresas voltadas para a tecnologia. É a estrada que vai para a Cachoeira do Bom Jesus. Então, o loteamento. Onde, pelo que entendo aqui, então, eles priorizaram empresas de tecnologia e ciências. Do lado de cá é a Associação Catarinense. Quem vai para a Cachoeira Bom Jesus, à esquerda, e Canasvieiras, ainda tem essa área imensa aqui, que é a Associação dos Catarinenses do Ministério Público. Uma área imensa, com todo o apoio aí para os funcionários. Vamos lá ver essa maior fogueira antes que queimem. Sapiens Park, Governo de Santa Catarina. O lugar da sua empresa é aqui. Inovação. Aí tem aqui a entrada, algumas empresas já. E aqui mostra as que tem. Sede administrativa, você está aqui. Inovalab, estúdio de filmagens, Animaking, base da Guarda Municipal, Macan Center, Softplan, fotovoltaica, Universidade Federal de Santa Catarina. Vou precisar um contato com esses aí. Acate, Celta Sapiens e Ciemp. Então essa é a empresas que estão aí nessa grande área aqui, ó. Lá atrás acho que é o tal do fotovoltaica. O telhado inteirinho é de painel solar, né? De energia fotovoltaica. Só para dar um close aqui, Ciemp. Vamos só até lá na... ver se lá é a da Universidade Federal. Ó, tudo lá, os dois, tudo telhado aí é painel fotovoltaico. Mais um prédio aqui, ProQuality. Vira área de lazer também, né? Apesar de estar na praia, o pessoal quer um parque para passear. E esse aqui é o Centro de Pesquisa e Capacitação em Energia Solar da Universidade Federal de Santa Catarina. Olha que legal. É onde está o UFSC Fotovoltaica. Deve ter alguém aí que me orienta melhor lá sobre a... Associação Catarinense de Tecnologia. Nesse prédio aqui. Essa estrada aqui já é Cachoeira Bom Jesus. Ela leva até Ponta das Canas e a Lagoinha do Norte. E aqui, ó, é o Centro Esportivo Grêmio Esportiva Cachoeira. E já podemos ver a ponta da fogueira lá, que a festa vai ser hoje, 10 de junho, né? Então acredito que hoje vão queimar essa fogueira enorme. Ela está escorada por o eucalipto maior, né? Do lado de lá pro bambu também. E é hoje, ó.
Festa junina do Grêmio a partir das 19 horas, com estacionamento. É ou não é a maior fogueira que a gente já viu? Dá uma olhada aqui, ó, festa junina 10/6, atrações Boi de Mamão do Pantanal, Grupo Herança Capoeira. Portão aberto, deu para ficar mais perto da fogueira aí. É ou não é? A maior fogueira que nós já vimos. Olha a altura dela. Aqui onde vai ser a festa. Lá tá o caixa. Pipoca, bebidas. Conversei lá com os senhores lá. A entrada é gratuita, é só consumir. E os preços são na faixa de R$5. Pipoca, pinhão, pastel, R$5, cerveja. Falei com o pessoal aí da organização. E eles que a entrada é gratuita. É só consumir lá, pipoca, quentão, cerveja, pastel, tudo na faixa de R$5. Achei os preços bem interessantes. Vamos ver se a gente vem aí mais tarde. Pescaria. Vou colocar esse vídeo extra aqui do clube e da fogueira. Ver se entra agora daqui a pouco. Antes, a tempo de quem for da região e assistir, ainda vir pegar a fogueira. Aqui eles têm um campinho gramado muito legal e uma estrada que sai sei lá onde. Pra lá vai. Tá aqui o Grêmio Esportivo. Vamos vir pra festa aí. E é a maior fogueira que nós já vimos. E para encerrar o vídeo, como é que a gente encerra? A vida é uma festa. Basta vê-la assim. E aí com esse close na maior fogueira que nós já vimos, vai ficar bonito hoje, hein? Vamos vir à noite aí. E aí está a fogueira. Eu sou festa.